A Leonardina cinge o corpo com a faixa. Invoca baixinho Caruana e corre em direção do lago. Anda pelo campo, apanha flor de batatarana, ouve o grito do sapo apanhado pela cobra e olha fixamente o gado. A pajé sentou à beira do lago, as mãos murchas e trêmulas, a voz tão cansada. Quem cortou a guimba da feiticeira que os donos do mundo temiam? A pajé perdia o poder da invocação. Aquelas palavras não tinham mais significação para a Caruana com quem a velha Leonardina tivera uma vivência tão longa e tão misteriosa. E em vão, Orminda tentava levantá-la e conduzi-la para a barraca. Aquelas palavras, queixas ou súplicas? Onde o poder das palavras? Quem cortou a língua de feiticeira que os donos do mundo temiam? Corria ao longo da praia, perdeu a voz, perdeu a memória dos encantamentos. O fumo do cachimbo perdeu o dom do mistério. Para onde o fumo que enche as almas? Acompanha o destino. Embalsama os feitiços, ronda em torno das sessões da meia-noite, puxa dos poços e dos lares as vozes da vivência. Onde estás, cavalo marinho? Onde perdi meu corpo bonito, mais bonito que o de Orminda? Por que dei meu corpo para a pororoca? Por que perdi, bicho do fundo, a minha força de enfeitiçar e de fechar os corpos contra os alheios enfeitiçamentos? Não. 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 Não.
Murerurewa, Atinanã, Murerurewa, Atinanã, Murerurewa, Atinanã, Murerurewa, Atinanã, Murerurewa, Atinanã, Murerurewa, Atinanã, Murerurewa. E em vão, Orminda tentava levantá-la e conduzi-la para a barraca. Os pescadores estendiam as largas redes de lanceação em pleno lago. Dentro d'água, cercavam os peixes como vaqueiros na malhada. Seus gritos significavam que a safra de lanceação era compensadora. A noite clara parecia inimigo dos peixes e do lago. Os caruanas não voltavam. Nhá Leonardina olhava o céu, as águas e tremia. As redes avançaram sobre o cardume dos peixes e o vento aumentou. Os campos caminhavam sem fim, com uma marcha e com uma marcha das estrelas. Com a ponta da faixa arrastando no chão, as mãos apalpando a sombra, a feiticeira corria. Os cabelos espalhando-se na noite como o vento e as vozes dos pescadores. O lago endoidecia. Orminda pedia socorro. Na boca do lago, junto a um bote encalhado na lama, três homens bebiam silenciosamente. Não escutava os pescadores do lago, os bacuraus e nem o grito de socorro de Orminda. Nhá Leonardina estacou, caiu na terra. Principiou a brincar com imaginárias bruxas, cantou um acalanto. Desaparece o cavalo marinho. No cachimbo, o reino da feitiçaria, em seus olhos e em sua voz, em seus gestos, o ar da infância que voltava. Suas lágrimas caíam lentas pela faixa e pelas coxas sujas da terra. Esse acalanto Orminda desconhecia. Vinha da infância cheia de vermes e solitária, vivida no geral sobre a lama, onde as cobras deslizavam.